This was your regenerative formula. George? How long have I been your lab rat? I knew you'd react like this. You'd rather die than need something from them. I trusted you. I saved your life. You can control machines with your mind. Just think of you all you infected me with his blood. It could have killed me. But it didn't. Remember the dream, George. How could you make me one of them? I made you strong. You stole my hope. And now, I am going to give you the same odds that I had. I will rip the Earth of superpowers. Even if it has to end with me. George! Hey there, old friend. That they had you. This isn't on you. Tarleton didn't even know Monica had me. What? A-Day. The heist. Monica hired Taskmaster to steal a Terrigen crystal. His men triggered the security protocols, initiating the Chimera's autopilot. But that thing in the bay, that was unexpected. The heat signal. It must have been what caused the earthquake that took down the city. What was that? I don't know. Nat, I just keep thinking. If I hadn't, all those people... No. This is not your fault. That ship was never supposed to be in the air. I would have done the same thing. You're alive. I knew it! I'm sorry. Come on. You should really see this. Sight for sore eyes. Thanks, Jarvis. It's good to be back. Since the Chimera's near crash into Manhattan, the situation has become dire. I fear AIM will use this as an opportunity to ramp up their persecution of all the Inhumans. We can't let that happen. The world needs the Avengers now more than ever. We are preparing for our final confrontation with AIM. I have completed my analysis of Mr. Stark's plans to equip the Avengers for this anticipated confrontation, and will need some special materials to complete them. Thanks, Jarvis. Time for us to get back in fighting form. Let's see what we need. Excellent, sir. As part of the effort, we might want to help our allies. Commander Hill and Dr. Pym are both reporting serious difficulty in coordinating our efforts due to AIM's draconian control over world communication networks. How can we help? They have requested we destroy AIM's main communication hub to help unite the Resistance efforts. Let's oblige them, old friend. Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao Zig Zag. E eu estou aqui para continuar com a mega aventura dos Vingadores, Marvel's Avengers. Já sabes como é que é. Se gostares, mega like aí no vídeo. Se ainda não subscreveste o canal, aproveita para subscrever e para acompanhares aí
todas as séries e esta que vou trazer aqui no canal. Já agora, acompanha-me aí até ao fim. Ok, como vocês sabem, aí no último episódio apareceu-nos aqui o Capitão América. Fomos salvá-lo àquele satélite que estava no espaço. O Tony Stark, o nosso Iron Man, vestiu o fato de Star Boost, aquele todo branquinho, para ir ao espaço salvar o nosso Iron Man. Ele nem sabia que lá estava o Iron Man, foi uma surpresa. Toda a gente pensava que ele tinha morrido. E agora estamos aqui e vamos aqui ao nosso mapa de batalha para ver as nossas próximas missões. E então temos de... Vamos aqui ver as nossas missões de campanha. Temos aqui de traje StarTech. Ok, Tony precisa de ajuda com um projeto secreto para equipar os Avengers na sua batalha contra a AM. Recolha recursos espalhados pelo mundo para ajudá-lo. Ok, temos de buscar recursos para fazer uns megafatos, porque eu estou a perceber, uns megafatos aqui para os nossos super-heróis, para eles conseguirem combater aqui a AM. Vamos lá. Vamos aqui sinalizar as nossas missões. E agora vamos aqui ao mapazinho, já aparece aqui. Ok, temos aqui os Badlands, Utah. Temos aqui uma missão. Ok. Ok, posto avançado. Bora. Vamos lá. Vamos aqui ao posto avançado das Badlands para recolhermos alguns artefactos, objetos, para nos ajudar aqui na missão dos trajes StarTech. Ok, já sabes como é que é. Se gostares, mega like aí no vídeo. Acompanha-me aí até ao fim. Espero que gostes muito, tanto como o prazer que me está a dar a jogar este Marvel's Avengers, porque realmente é fantástico. Fantástico este Marvel's Avengers. Ok, vamos aqui com a nossa heroína, com a nossa Miss Marvel. Bora lá. Vamos ver aqui onde é que conseguimos encontrar aqui os artefactos para arranjar os fatos que estão espalhados. Diz ali que estavam espalhados por todo o mundo. E então, com certeza, temos de ir aí a vários pontos para ver onde é que eles estão. Coletá-los todos, apanhá-los todos, levá-los para a nossa base da Marvel e fazer aí com certeza uns fatos. Três caixas fixas sortidas para a venda, não precisamos de marcadas. Ok. O formigueiro está cheio. Ok. O que é que vamos ter de fazer aqui? Se você possui qualquer poder, você é que podia ter. Ok. Penso que não estou no sítio certo. Equipamento físico cheio. Olha aqui mais esta arcazinha. Ok. Pronto, parece que não era por aqui que tínhamos de vir. Com certeza temos de ir mesmo ali à base das missões. O que é que se passa aqui? Ok. Onde é que está a nossa mesa de batalha? Não é por aqui. Ah, está ali, ok. Temos de ir aqui outra vez. Mesa de estratégias, ok. Missões. Vamos lá. Badlands, Utah. Ok, aim de... Está a fazer experimentos nos cidadãos. Ok, recompensa garantida de equipamento raro superior. Recompensa garantida de equipamento específico Black Widow. Black Widow, a viúva negra. Curso de missão, o herói será selecionado automaticamente, pode ser alterado. Ok, é o Capitão América, deve ser esta porque é do Capitão América e é o Capitão América que vai recolher aqui os nossos artefactos. Portanto, tem de ser esta missão, não é? Vamos lá ver. Mas é esta com certeza. Já sabes, se estiveres a gostar aí, mega like aí no vídeo. Subscreve o canal. Se ainda não subscreveste, acompanha-me aí até ao fim. Commander Hiller,
AIM's been spreading their lies about the Resistance for way too long. It has to stop. It's time we replace their poisonous lies with the truth. But their satellite array is vast. As long as that network is in place, they'll control the narrative. Jarvis has identified several AIM satellite hubs that control their communications. I see what you're thinking. If we can take one out, their network would collapse. At least for a few hours. We'd be able to send messages to the entire Resistance. Temporarily. So we'll have to make every word we broadcast count. But we don't have any weapons strong enough to take out a satellite, so what's the play? The satellite is connected to Earth by a massive space elevator. That's how we'll get up there. Uhui. Vamos lá aqui com o nosso Capitão América. Iniciar a missão, bora. Nível 1, temos o Capitão América no nível 1 com poder 10. Olha ele aí a treinar. Olha, vão os 4. Vão os 4 e vão ser o Capitão América. E vai o Capitão América, vai a Black Widow, vai o Deus, o Deus do Trovão. We need a way to organize our forces. Ai, como é que se chama? O Thor. Deus dos Trovões, é o Thor, bora. Oh, Iron Man vem com o Star Boost, com o fato. Star Boost, pá, impecável. Este fato é lindo, todo branquinho. Já sabes como é que é, amiguinha aí. Mega like. Mega like aí no vídeo. Para acompanhares aí o Zig Zag sempre em todos os episódios que vou trazer aqui ao canal. Bora. Estamos a viajar aqui para o nosso destino da nossa missão. Vamos aqui na nossa nave. Ó. Oh. Aqui a preparar o equipamento, ver se está bem. O Tony Stark está ali um bocado descansadinho da vida. Bora, vai começar. I assume you know where to find a set of codes. Jarvis did some digging. A local AIM base commander has some, so we're gonna pay them a visit. Ok, vamos fazer uma visitinha aí a uma base de comando da AIM. Bora. Ui. Uhui! Capitão América está possuído. Equipamento de poder alto disponível. Ok, temos equipamento de poder alto disponível. Aonde? Este? Para já é o que temos. Bora. Está ali. Objetivo a 200 metros. Look for a chest with gear nearby. There is a chest with gear close by. Ah, então. Doesn't matter how many. We got this. Bora, bora. Oh! Vinha-me ali um laser quase a bater no rabo. Toma, toma. Toma lá, malandrão! Bora, vamos seguir. Nosso objetivo. 70 metros. The big one's the base commander. The one in the central area. Yes. Let's get his attention. Bora, por aqui. Rote o exoesqueleto da AIM. There's a chest with special resources close to your location. Oh! Caraças, é só lasers por aqui espalhados e o caraças. Olha o Thor ainda nem tem equipamento. Fogo. Uou. Temos de... Eles estão todos muito fortes. Oh, vamos entrar aqui nesta porta, não? Não. Não, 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 não. Olha, para dar alguma energia. Olha, vamos aqui. Acesso. Acesso negado. Oh! Oh!
Boa! E agora? Tu levas, mano! Já foi? Já foi? Não! Oh, este é forte, este é forte! Vai! Preciso de energia! Oh, já tenho aqui alguma! Tu já vais, mano! Tu já vais à tua vida! E eu também estava a ir a quase! Olha, temos ali mais uma energiazinha! Oh, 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 oh. Boa! Pô, já derrotámos o exoesqueleto. Time for an elevator ride? Not quite. The elevator is controlled by a multi-point authentication system powered by three junction boxes. Jarvis will need control of them to fake the authentication to get you inside. Ok, vamos por ali. Why can't it ever be easy? Temos de ir ao elevador. Uou! Boa, já está. Já arrebentámos com aquele laser. Aqui nem precisamos de acesso. Nem aqui. Caraças, estes lasers estão perigosíssimos. Bora. Ok, acho que foi todos eles por o time being. Já os derrotámos todos por agora. Get access to the three junctions keeping the security system locked down so Jarvis can get inside. Okay, temos de ir lá para cima. Try to kick him out, so you'll need to keep their forces at bay. Vamos lá para cima. Olha, estou invisível. Ai, nem sei como é que fiz isto, meu Deus. Boa. Boa. E vamos nós. Bora, bora, bora. Ok, agora temos de defender aqui este posto. The more junctions, the boa. Better. Keep at 'em. Ames got control of a junction, so trying to lock out Jarvis. Ah, há várias plataformas, temos de controlar várias plataformas. Temos de controlar várias plataformas. Esta é nossa. Onde é que está mais? You have to get aim off those junctions. Ok, já vou tirar a aim de lá. Esta também vai ser nossa. Esta vai ser nossa. Esta vai ser nossa, esta plataforma vai ser nossa. Boa. Nova. Ok. Esta plataforma é nossa. Mas onde é que estão mais plataformas? Esta é nossa. Oh. E há de haver outra, noutro sítio qualquer. Lá em cima. Vamos aqui ver se há alguma. Ah, está aqui uma controlada pela AIM. Boa, boa, boa. Vai. Aqui este laser malandrão. Já está. Mais uma nossa. The ones and zeros he's spitting out seem promising, but we need to keep control of the junctions. Ok, temos que continuar a ter o controlo das nossas bases. Boa. Esta é nossa. Ok, temos tudo, 52%. Vai-te embora, mano. Oh, está ali a Ames já a tomar conta de uma. A querer tomar conta de uma, vai. Já tem hipótese nenhuma que eu já estou aqui outra vez. Já vou tomar o controle dela novamente. Oh, pumba!
Já foi tudo à vida. E agora outra vez. Ui, fiquei preso. Boa, 100%. Todas as travas de segurança e elevador foram desligadas. Ok, vamos embora. Elevador. Ok, vamos. Haha, e vamos nós. Elevador fechadinho. Ok. Agora vai ser uma viagem e peras. A warning, sir. This is going to be a rather rocky ride. Ui. Este elevador vai nos levar ao satélite. Incredible. O satélite foi destruído na missão anterior. Ah, é porque é outro satélite. Get in, set the place to self-destruct, and then get the hell up. Clear? Crystal. Ui, meu Deus. Estamos a chegar, não? Está aqui a equipa toda reunida. Só falta o Bruce Banner. E a Kamala também não está cá. Aí está, chegamos. Ui. Detecting multiple enemies coming online now. What's the plan? Fight our way to the central hub and overload their power systems. Hit hard and fast. Boa, já destruímos estes. Find the console to open the central hub's doors. Ok, consola para abrir as portas, está aqui. Tá, até o Capitão América desbloqueia computadores. AIM really likes redundancies, don't they? Então. They do. You gotta take everything down or that satellite will stay up. Ui. Sobrecarga da estação espacial. Temos de destruir todos estes geradores que estão aqui. Bora. Bora. Ah, sai daqui e deixa-me trabalhar, mano. Sai daqui, já disse, preciso trabalhar, descansadinho. Então, já sai daqui, estou a ficar com pouca energia, preciso ir buscar energia. Está aqui um potezinho de energia. Bora. Já está. Ok, recolhemos a energia. Boa, este já está. Agora já consigo. Vai, segurar. Um. Destruir. Um já está destruído. Vamos, temos ali outro para destruir. Epa, não gosto nada destes manos. Já está, vamos segurar. Ok, destruir outra célula de energia. Já está. Está tudo em sobrecarga. Uou! Que caraças! Ia pá! Deixa-me fugir daqui. Deixa-me fugir daqui, estou a ficar sem energia. Ah, herói abatido, ajudem-me, ajudem-me! Opa, não, ajudem-me! Ajudem-me aqui! Ah, ninguém me vai ajudar! Ah, caraças, vieram-me ajudar! Toma! Epa, já estou a ser abatido outra vez! Herói abatido novamente. Herói abatido novamente. Ah, Iron Man, boa, boa. Boa, boa. Vai, vai. Ah, caraças. Venham-me todos ajudar. Pô, o que é que se passa aqui? O que é que nos está a atacar aqui com tanto poder? Vamos abrir este. Destruir esta.
Já vi que não posso lutar com mais nada, tenho de destruir isto o mais rápido possível. Porque eles estão-me todos a atacar aqui com um poder maluco qualquer. Oh! Vai, lutem vocês com ele, eu tenho aqui energia, tenho aqui mais qualquer coisa. Ui! Onde é que está? Está ali outro. 18 metros. Onde é que está? Onde é que está o outro? Aqui está um pote de energia. Boa, aquele está. Uou! Fogo! Aquilo ali é uma cena de outro mundo. Já foi? Ah? Já está! Vamos embora! Caraças, e agora? E agora é por ali? Oh, aqui em cima. Destruir ali. Bora. Destruir ali. Bora, porta aberta. Vamos. Elevador. Uhul! Bora! Ah, caraças. Conseguimos. Missão concluída. Bora lá, conseguimos isto. Será? Não me apercebi. Conseguimos por aqui arranjar algum artefacto para os fatos, mas já vamos lá ao menu da missão ver. Compensa escudo patriota equipamento. Como se calhar é isto. Jarvis, broadcast okay. The message. Certainly, sir. This is Captain America. To anyone out there resisting the tyranny of AIM, to everyone who's scared or doesn't know where to turn, the Avengers are back, and we won't let you down again.